Galera, mais um vídeo aqui no canal. Hoje trazendo mais um girão de notícias do dia. E hoje trazendo mais informações aqui pra vocês. Falando que o Vasco tem um novo reforço que veio do Internacional. O Inter deu um balão no Vasco, né? Tipo, o Vasco já tava fechado com o Carlos de Penha. E depois, do nada, o Inter acerta com meu campista. E, tipo, do nada, tá ligado? Eu já tava indo, tipo, do nada. Inter acerta com Carlos Penha. Tipo, sendo que nada aconteceu. O Vasco acaba contratando um jogador do Internacional. Não foi de troca, que nem o Bruno Gomes. E veio pro Internacional. E o Zé Gabriel veio pro Vasco. Cláudio Palácio, não me lembro o nome dele. Era Carlos ou Cláudio, só sei que tem Palácios no nome. Vai vir realmente o Vasco pagando. O Vasco, tipo, ia comprar um jogador aí de pesado, de reforço de peso. E, tipo, todo mundo ficou falando, quem é esse cara? Aí, ninguém sabe que é esse Carlos Palácio. É o cara, é aquele cara lá de reforço de peso. Porque se for, é um bom jogador. Mas se for, não vai ser. A galera vai pegar muito no pé. Pois o Carlos Palácios, Cláudio Palácios, vou chamar de Carlos Palácios, não jogou bem no Inter. Mas o Zé Gabriel não jogou bem no Inter, veio pro Vasco e tá arrebentando. Porque o Carlos Palácios também não pode ser assim. Então, cara, o Carlos Palácios pode ser um bom meio-campista, um bom atacante. Ele tem uma boa função. Ele pode ser muito bem para substituir o Raniel, tá? Porque o Raniel, nos últimos jogos, vem jogando absolutamente nada. O Raniel, tipo, nos últimos jogos, não vem jogando mais nada. Agora tá apagado. Sumiu do time do Vasco. Ele tava jogando bem no início, mas agora parece que ele perdeu o jeito de jogar dele. Né? Aí, essa contratação não é uma aposta de campeonato estadual. O jogador veio ele jogou no União Espanhola do Chile e ele jogou pela seleção chilena a Copa América. Não é um ruim reforço, é um bom reforço. Ele tem qualidade, ele tem 21 ou 22 anos, ele é até mais novo do que o Benjamin Hoheiser, que é do River Plate, que tá vindo pro Vasco, tem um contrato até 2025. É até mais novo, E também não é uma aposta de estadual. Por exemplo, o Lucas Oliveira, que jogou no Bangu, que veio pro Vasco, é uma aposta de estadual. O Eric Faria, ele também é um aposta estadual. Deixa eu pensar aqui, mano. E também o que me perturba é tipo, os jogadores que vão bem no estadual, mas quando chegam tipo na Série B, Série A, qualquer campeonato, for mal. Isso me perturba muito. Por exemplo, o PEC foi muito bem no ano passado no Carioca. Chegou no Brasileirão Série B, pipocou. E o Gabriel Peck brilhou de novo no estadual e ainda vai começar a Série B, vamos ver. Tomara que ele não pipoque de novo. Anderson Conceição também. Tome cuidado com isso. O cara foi muito bem no estadual. Mas ele tem que tomar muito cuidado com essa rotina aí. Jogadores que vão bem no estadual, mas quando chega a Série B ou qualquer campeonato, joga nada. Ah, por exemplo, mais uns exemplos aqui. Aquele Ian lá de 2000. Aquele Ian. Era Ian alguma coisa. Fugiu da memória. Era Ian alguma coisa, o nome daquele cara lá que jogou no Vasco em 2019. Foi muito bem no estadual. Chegou no Brasileirão. Pipocou. Então, cara, você não adianta você ser bem no estadual. Você tem que ser bom no geral. Pra dar carga pro time. Então é isso, tá, galera? Tipo, o Carlos Palácios, ele pode ser um bom reforço. Eu confio muito nele. Eu confio muito. Eu acho ele um bom atacante. O que faltou pra ele foi espaço. Jogatinho. Então, cara,
o Carlos de Penha, aquele que deve ser reforços, era o mais confiante, que mais poderia dar esperança pro Vasco. O Inter deu um balão no Vasco. Do nada acertou com o jogador. O Vasco nem contratou o Carlos de Penha com dinheiro. Por causa da guerra da Ucrânia, a Rússia invadiu lá, os jogadores da Ucrânia estão. Podem ir de graça pro time. David Neres, que tá na Ucrânia. Agora, tava no Shakhtar Donetsk, há pouco tempo, já pode até sair do clube. Então, cara, temos que aguardar mais um pouquinho. Temos que ver o futebol desse cara mais. Porque não parece ser um ruim cara, parece ser um bom jogador. Não é um ruim jogador. Eu confio muito nesses jogadores. Olha, eu também confio muito. E também tenho que falar mais uma coisa. Figueiredo, ele deu sua primeira entrevista no CT Moacir Barbosa. Eu não vou poder mostrar porque vai desmonetizar o vídeo. E também não tem como agora. Tá bom? Mas é só você pesquisar. Coletiva Figueiredo Moacir Barbosa. Você vai achar lá, tá bom? E, cara, eu também vou dar minha sugestão. Eu nada é contra. Nada é contra. Contratar jogador de destaque estadual não é uma boa contratação. Não tô falando que vem estadual é ruim. Não tô falando isso. Porque o Corinthians, os maiores ídolos do Corinthians, por exemplo, aquele Paulinho que joga nada, mas pela torcida é um ídolo. Pela torcida é um ídolo. Então, eu vou considerar como ele é um ídolo. Mas ele é uma bosta, o Paulinho. Ele veio pro Corinthians em um time pequeno. O Ralf veio do Grêmio Barueri e se tornou um baita de um volante. Então, cara, esses contratar de destaque estadual pode ser bom às vezes. Às vezes. Porque se der bosta aí, você gasta dinheiro à toa. Tipo, tinha gente falando que o Eric Faria vai ser um novo Igor Catatau. Não sei. Ninguém sabe. Não é um reforço. Tô falando que ele é ruim, não. Mas é isso, galera. Tipo, eu trago mais informações. Eu vou ver também se esse Carlos Palacio é aquele jogador lá que todo mundo achou que era o James Rodrigues, o Ibrahimovic, o reforço de peso. Eu vou ver, tá? Se for, vai dar muita polêmica, e se não for, vai ser só mais um reforço mesmo, tá bom? Esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado, e fui!